Bom dia. Que Deus abençoe você que está me assistindo aí. Às vezes eu fico parado pensando na minha vida, lembrando da vida vivida, da minha infância querida, da primeira professora que me ensinou a ler e a escrever, das histórias que ela me contava, a que eu mais gostava, era do índio Caipora e o Saci Pererê. Ainda tenho comigo dos meus 12 anos retrato desbotado com muitas crianças que são meus amigos, estudaram comigo e que nunca mais nos encontramos. Esse é um pedacinho da minha infância, tá? Até o próximo vídeo. Assista outros vídeos, terão outros, muitos outros.